Olha lá. Linda! Nós estamos em pescar, acampar, votar. E chegar lá, nós vamos tirar foto e fazer vídeo pra você, tá, minha princesinha? Beijo Ah, da vovó. ali a moto do vovó. O vovô vai mostrar a moto pra você. Vou mostrar aqui. Opa, deixa eu ver. Deixa eu mostrar a moto. Aí como é que tá. Bagagem aqui, ó. Carregada. A barraca tá aqui. Aqui é lona, barraca. E aqui, ó. Tá vendo? Aqui é a bagagem. Então, a gente vai ficar uns 3 dias no mato. Acompanhe aí nosso vídeo, tá? Beijo do vovô. Bem de manhã vou sair caminhando ao léu. Só vou seguir na direção de uma estrela que eu vi no céu. Pra que fingir que não devo ir? Caminhos me levem aonde quiserem. Se meus pés disserem que sim, vejo alguém seguindo além, eu aceno com meu chapéu. Pois tanto faz de onde ele vem, pode ser algum menestrel que vai e vem, sempre sem ninguém. Caminhos te levem aonde puderem, se teus pés quiserem. Assim, mesmo me afastando de você, sei que não te deixo me esquecer, mas tente compreender minhas razões. Já faz um tempo em que eu vivi feito linha de um carretel. Olhei em volta então e vi prisioneiro de um anel. Não resisti, foi bem melhor partir. Perigos me esperam, abrigos não quero. Aí. Então deu boa. Como é que é? Cadê? Não, onde está dizendo que tá gravando? Aí, gravando. Então deu boa. Barraquinha. Primeiro dia dela.
Tá aí, ó, um colchão arrumadinho. Um colchão arrumadinho. Atrás, ó. Você fala, como é que cabe tudo isso numa moto? Moço, nós somos peritos carregar atrás de moto. Tomar um banhozinho. Né, vovó? É, vovô. Vai deixar aberto assim? Deixar só onde tá correr um vento, né? É, mas fecha a porta. Pelo menos a porta, né? Então é isso aí. Tá ali, ó. A motinha que carrega aquela bagagemzinha. Aqui tem um carvão, uma grelhazinha ali. Mais tarde vamos fazer um churrasco. Nós estamos aqui, Chácara do Sorriso, meu amigo Fabiano. Ali é a Serra do Lajeado. Ô, serrão bonito. Previsão de chuva amanhã. Aqui tem bico de luz. Olha. Olha aqui, amor, tem um bico de luz aqui, ó. Dá pra colocar a luz aqui, ó. Por causa dos bichos. De noite a gente coloca ali. E aqui a gente deixa para carregar. Estamos praticamente quase sozinho. Tem um carro ali, uma moto. E aqui, ó. Meu Deus. Olha. Tem. Quase que eu arranco o dedão ali. A sorte que o dedão é duro, né? Mas mesmo assim doeu. Ai, ai, ai. Ui, ui, ui. É, ali, ó, rota de fuga. Na verdade, tem uma estradazinha aqui, ó. Ó, ali, ó, a ribanceira. Ali desce pra cá. Eu tava pensando nós descer aqui. Quem falou? Você vai dar a volta lá embaixo? Uma descidinha dessa aqui, moço. Não. Como diz o maranhense, né? É. Imagina o tamanho da chuva que deu aqui. Solta, a usina solta. Ah, é, verdade. Bom, eu vou tirar aqui. Hã? Olha aqui, amor, aqui, ó. Dá uma olhada nessa piscininha aqui. Tá afundando. É. Deixa eu botar esse aqui no lugar mais olhadinho, que senão vai esquentar a água rapidão. Toalha põe aqui. Põe um boneco aqui. Ah, deixa que eu ponho um. Se fechou, não fechou. Vou dar um close aqui na beira do rio. Ah, mas não. Mas não, já foi. Mas é esse aí, ó. O visual é esse. Estamos aqui, comemos cuscuz com carne moída. Agora dando uma descansada. É isso aí. Daqui a pouco daqui a pouco nós vamos lá, ó. Lá na prainha tomar uns banhos. Daqui a pouquinho. Aí, agora nós vamos lá no rio.
conheço bem a fonte que desce daquele monte, ainda que seja de noite. Nessa fonte tá escondida o segredo dessa vida, ainda que seja de noite. Eita fonte mais estranha que desce pela montanha, ainda que seja de noite. Sei que não podia ser mais bela, que os céus e a terra bebem dela, ainda que seja de noite. Sei que são caudalosas as correntes que regam céus e infernos, regam gentes, ainda que seja de noite. Aqui se está chamando as criaturas que desta água se fartam, mesmo as escuras, ainda que seja de noite, ainda que seja de noite. Eu conheço bem a fonte que desce daquele monte, ainda que seja de noite, porque ainda é de noite no dia claro dessa noite, porque ainda é de noite no dia claro dessa noite. Amanhece, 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 amanhece o dia. Um leve toque de poesia, com a certeza que a luz que se derrama nos traga um pouco de alegria. A frieza do relógio não compete com a quentura do meu coração. Coração que bate 4x4, sem lógica e sem nenhuma razão. Bom dia, sol. Fazendo aqui uma carninha. O que vai sair aqui, amor? Arroz carreteiro. Arrozinho carreteira. A improvisação aqui, ó. Uma lata velha, um balde todo velho, pra proteger do vento. Tá ali o fogãozinho, ó. Fogão a álcool. Bom, hein? Ó. Que tomatinho. Aí alho e cebola já foi lá. Agora sim, hein? E a galera tá chegando. Rapaziada tá chegando aí, ó. Chegamos aqui, não tinha ninguém. Já tem 4 carros. E nós estamos aqui, ó. Reinando já. Barraquinha tá ali. É, beleza. Aí sim. Solzão lá. Dia 30 de outubro, dia de eleição. Daqui a pouco nós vamos ver o resultado. Quem ganhou, quem fica, quem vai pegar a balsa. Ai, ai, esse é o Brasil. Que Deus nos abençoe.
Tá isso aí, pessoal. Fim de tarde. Solzinho ali já tá indo embora. Dia 30 de outubro, dia da eleição. Que Deus nos ajude. Ilumine esse Brasil querido. Transforme esse povo, um povo cordeiro, um povo amoroso. Todo ódio e raiva caia por terra. É isso aí, ó. Aí a rapaziada ali, tomando banho, tranquilo. É isso aí, fim de tarde no Tocantins. Tá vendo? Maravilha. E ali, ó. Muito bonito. Tá lá. Vamos pro acampamento. Ali tá a serra. Serra de Lajeado. Olha aí que praião. Praião do Rio Tocantins. Nós estamos aqui a 50 quilômetros de Palmas. 60 quilômetros, falar melhor, 60 quilômetros de Palmas, da capital. Essas são as regalias de morar aqui nessa terra querida. E vamos que vamos. E aqui o fogo tá pegando. Vou ter que pegar minha capa de moto. O fogo tá pegando. O que que você não trouxe? Roupa de nada. Eu tenho aquela cor de rosinha que eu trouxe. Então traz pra mim. Ai, cara, além de... Meu Deus. Ei, meu filho, olha aí, ó. Do jeito que o pai gosta, ó. Foguinho, barraquinha. Ali, nós... Não tem picanha, mas tem carne. Não tem picanha não, vai ter carne. Sozinho aqui, sozinho, com Deus. Sozinho aqui pro Isaías. Aí, Isaías, aí, ó, uma alunista ali, ó. Ela não é estudada não, ela só é formada em ciências contábeis. Mas não é estudada não. Aí, ó. Estamos aqui. Olha aí, fazer um churrasquinho aqui. A nave tá ali encostada. E o rio tá lá. Olha aí, Lê. Fazendo a comidinha aqui, ó. Isso aqui é pra farofinha. Isso aqui é pra farofinha. A carne tá ali. O braseiro ali. Aqui, a gente vai se adaptando. Olha aí, Lê. Dá uma olhada aí, ó. Mamãe vai fazer uma farofinha. Papai tá fazendo um churrasquinho aqui, ó. Comemorar a vitória. Né, vovó? Cadê? Manda um oi pra Laurinha. Vovó tá brincando. Oi, Laura. Mas eu não me canso de filmar aqui a nossa área de acampamento. O tamanho. Só nós. Só nós. Hoje, dia 31 de outubro. O dia da vitória. Tomando um chimarrãozinho aqui. Ali, ó, o riozinho. Riozão que corta esse Brasil querido aqui. Eita só. A nave, Merkabah, a nave. E nós aqui. Que barbaridade. Tomando aquele chimarrão de boa. Comemorando a vitória. O dia da vitória. Que Deus nos abençoe.